aceitar e aprender com as diferenças, reconhecer o direito do surdo e oferecer uma educação bilíngue de qualidade. Esse é um dos principais objetivos da Prefeitura de Guarulhos, que oferece atendimento aos alunos surdos em 3 escolas polo da rede municipal. Você vai conhecer agora a rotina dos alunos em uma série de 3 reportagens. Ele é muito agitado, isso ele é. Ele já acorda mesmo, já mexendo com ela, com a irmã, tirando, puxando o cobertor dela para acordar ela, para tirar ela da cama. Aí eu fico reclamando com ele, vamos, vai escovar os dentes, vai tomar café. Ele fala, ele, só um pouquinho, vamos esperar um pouquinho. E, vai, e assim ele continua na agitação dele, é o tempo todo, ele não para. Bom dia, vou escovar os dentes. No começo foi difícil demais, eu não sabia como conversar com ele, eu ficava tão preocupada que eu estava trabalhando, já ele com a minha vizinha aqui da frente, cuido dele melhor, cuido bem dele como se fosse filho, cuido dele direitinho. Então eu não sabia o que fazer, porque ele não sabia, quando ele estava com fome ele não pedia o que comer. Eu ficava oferecendo as coisas para ele. Eu fiquei tão desesperada porque eu trabalhava e deixando com a vizinha e eu ficava preocupada. Será que ele comeu? Será que ele está com sede? Aí encaminhou ele para o pré. Ela falou, ele vai aprender a falar. Ela achava que o problema dele era... Não falava porque ele não tinha... Ele não interagia com outras crianças, porque é só ele aqui. Vamos. Nessa casa teve uma festa. Então a gente vem com os cabelos soltos, maquiada, aí ele fica, passa a mão e fala que gosta da gente com o cabelo solto. Eu falo, ai, lixo. Vejam só. Quando ele entrou no Sofia, nossa, esse menino desenvolveu. Isso aqui desabrochou, estava tudo fechado. Que quando ele começou a estudar lá, que colocou incluso para poder alfabetizar eles em Libra, nossa, eu falei, isso é maravilhoso. Isso é bom demais. Aí quando ele vinha falando em água, ele vinha pedindo comida, ele vinha falando as coisas, ele falava maçã, ele falava melancia, ele fazia assim para mim. Quando ele via as frutas, aí, nossa, isso foi maravilhoso. Nossa, essa é a escola certa que ele era para estar desde o começo. Porque essa escola, sim, tu vai ajudar ele a falar, vai ajudar ele a desenvolver, vai fazer ele crescer.